Bom dia, amigos da Prochascar e proprietários do Fiat Punto. Você que está com algum problema no sistema de direção hidráulica do seu Punto, está fazendo barulho, você quer fazer uma revisão geral, é só você procurar a Prochascar. A Prochascar é o primeiro centro automotivo do país a fazer manutenção em direção hidráulica e temos os melhores mecânicos disponíveis. Temos duas lojas para melhor atendê-los. Uma delas é a Avenida Santo Amaro, número 1927, que tem o Ailton como gerente. O Ailton está há mais de 20 anos na Prochascar, sabe tudo sobre direção hidráulica. E a outra loja é a Avenida Washington Luiz 4700, próximo ao aeroporto. E para mais informações sobre a Prochascar, é só você acessar o nosso site www.prochascar.com.br, onde você vai encontrar bastante dica, bastante artigo técnico, nossos telefones, endereços e os e-mails para entrar em contato conosco. Então não perca tempo, Prochascar, o melhor centro automotivo da cidade de São Paulo.